Pois é, galera, saiu a enquete aqui das 15 horas, olha só. É, mudou de novo aqui, hein? A Kay, a laquei pronto. Quem tá no México? A Larissa, 45, o Ricardo, 51. Deu uma mudada. Subiu pra 29. Acho que só foi essa enquete que mudou mesmo, hein? Hora Brasil. Vamos ver a geral aqui. Nada mudou também. Só subiu 1% ali, mas continua ali. De boa. Esses aqui acho que não vai ter nem voto, esse povo aqui, César e Domitila. Acho que acho, nem era é para ter de paredão. O paredão devia ser assim, ó. Entre esses dois: Larissa com 68. O Alface com 20. 4 milhões, e 700 e pouco. É, insights: 2 milhões e 600. YouTube: 1 milhão e 100. Telegram: 64. Mil. Twitter, 835. E esse é o resultado geral. É. O Fred tá confiante que ela vai ficar com esse resultado aqui nas enquetes. Sei não se ela fica, não. Resultado das 15. Deixa teu like. É nóis.